está aberta à mudança é a seguinte. A Bruna, na minha opinião, não tem nada de boba ou ingênua. É uma mulher. Se ela está ou não apaixonada pelo Neymar, diz respeito a ela. Sim, ela engravidou. Sim, nasceu a menina hoje. E a gente espera que muito saudável e que traga muita saúde. Quanto ao comportamento do Neymar ao longo da gravidez da Bruna, e até tem print, né, do pai do Neymar, o Ney pai conversando com o Léo Dias, dizendo meu filho é solteiro e tal. A minha opinião é a seguinte, eu não acho, eu, Cíntia Lima, que a Bruna seja enganada. A minha opinião é que ela sabe o que é esse relacionamento. Eu não acredito que o Neymar, quando vai para uma balada, eu não estou dizendo que a postura dele é correta. É outra história. Eu estou dizendo que ela não é enganada, ele não faz escondido. Na minha humilde opinião e acompanhando todas as notícias, eles vivem um relacionamento claro e aberto. Em nenhum momento eu acho que o Neymar trai ou sai pra balada escondido da Bruna Biancardi. Eu acho que é um relacionamento onde claramente isso já foi colocado na mesa, onde ele disse, você vai ter minha filha, você vai ter toda a assistência que você precisar, porém, eu sou o Neymar, eu de repente não tô apaixonado, minha vida é aberta e eu não vou deixar de curtir. Volto a dizer, eu não acho que a postura do Neymar seja correta. Eu só acho que a Bruna não é uma coitadinha chifruda. Eu acho que ela sabe, aceitou e é isso. Entende o que eu quero dizer? Eu entendo perfeitamente mesmo, porque ela não é coitadinha chifruda. Isso ela não é mesmo. Ela sabia onde ela estaria entrando. O que eu acho é que toda mulher, gente, é aquela coisa. É, e você vai concordar nesse ponto. A gente sempre acredita que o cara vai mudar. Que é uma bobagem. Que é uma grande bobagem. Mas a gente vira e fala assim, porque o Neymar, se eu não me engano, até me corrija, o Neymar tinha feito vasectomia. Sim. Ele não podia ter mais filho, certo? E até por uma medida de segurança, até vamos combinar aqui, né? Porque a prática deve ser intensa na vida de Neymar Júnior. Ele é aquele louco, né? Ele gosta. Aquele louco, né? Então, e é jovem também, é, né? É, exatamente.